Bom dia, gente. Ontem saiu parte do tampão e eu comecei a sentir contrações a cada uma hora. E como essas contrações, a barriga endurece muito e eu senti a vontade, tipo, de ir pro banheiro fazer cocô. Cheguei até fazer. A sensação é essa, sabe? Até agora tá uma dor suportável, não tá uma dor de, ai meu Deus, eu vou morrer, sabe? E a barriga fica muito dura, muito dura. A impressão que eu tenho é que, tipo, ela vai subir, fica toda aqui em cima. E aí, fiquei a noite toda praticamente sem dormir, observando meu corpo, pra ver se eu ia sentir mais coisas. Então comecei meu trabalho de parto dia 11 de abril. Espero muito que ela nasça hoje, dia 12 de abril. Quero parir, gente. Quero parir. No dia 12 de abril eu fiquei tranquila, mas no dia 13, desde as 8 horas da manhã que eu comecei a sentir dores. Nesse horário aí era mais ou menos meio-dia. E a gente resolveu ir na maternidade pra olhar se eu já estava com dilatação, porque as dores já estavam insuportáveis. A dor na coluna era surreal. E meus cunhados, Maílson e Cristiano, foram que me deram suporte, junto com o Marcos, pra aguentar essa situação. Isso aí, tipo assim, eu tava na média de dor, sabe? E pra você ver a minha dificuldade de sair pra ir na maternidade. Chegando lá, fui super bem recebida, porém, ainda não estava com dilatação suficiente para fazer o parto. Então, eu acabei retornando para casa, mais ou menos 1 hora da tarde. Isso aí, a gente cronometrando as contrações. Quando eu voltei da maternidade, eu voltei decidida a dilatar logo esse útero, porque eu já estava sentindo muita dor. Comecei a fazer agachamento, né? Tomei agachamento. E sentindo dor. O único lugar que eu consegui sobreviver foi debaixo do chuveiro. Foi o único lugar que eu me senti em apoio, que era debaixo da água quente. E meus cunhados sempre querendo fazer graça, brincando, puxando assunto. Eu não sabia se eu ria, se eu chorava. Ao mesmo tempo, muito feliz de estar vivendo. Vamos lá. Estamos aqui fazendo a filmagem, a cara do desespero de um que já tá quase infartando, morrendo de calor. Agora eu tô aqui, ó, filmando a cara do avô, que tá na linha do desespero também, não sabe se tá cronômetro. Aí, alguém tá me ligando na mão. Tá aqui, ó, com o cronômetro. A cara do pai que tá aqui, ó. Olha o estado do pai, ó. Ai, tá feliz demais. Ó. E a mãe? Pelada. Tá aí, olha lá, ó. Como sempre, esse sorriso lindo dela, tadinha. É assim, viu, Leila? É assim que você tem que fazer na hora. Mostrar esse sorriso. Todo mundo aqui, ó. Pois é, manas. Mesmo passando por tudo isso, eu não me arrependo de nada, em nenhum momento. E assim, meus cunhados, Marcos, que estava comigo, e Cleide, que também estava lá na casa, que me ajudaram, que me deram esse apoio. Eles viram em nenhum momento eu disse assim, ah, não quero mais, eu não aguento mais, eu vou desistir. Ou, ah, pelo amor de Deus, bora fazer uma cesárea. Porque a gente se preparou também, né? Mas é aquela coisa, eu me preparei fisicamente, espiritualmente, psicologicamente para viver esse momento. Eu queria viver a emoção do parto, eu queria sentir a dor, sabe? Então, e ao mesmo tempo eu tava me sentindo muito amada, muito amada, muito amada, porque eu recebi um apoio surreal. Que toda aquela dor pra mim era só uma passagem. Eu sabia que eu estava perto de ver minha filha e isso era o mais importante pra mim. Quando eu cheguei na mansão, no caminho, na última, já pra ir pra Paris, né, que já foi umas 7 horas da noite, a médica fez o exame de toque e ela falou assim, mãe, você já tá com 10 centímetros, partiu Paris. Eu dei um sorriso, você não tem noção não, e eu tava gemendo de dor, sabe? Eu cheguei lá, eu nem lembro a roupa que eu entrei na maternidade, a última vez que eu fui, né? A primeira eu tava com aquele vestido cinza, mas a segunda vez não deu tempo de gravar, porque o estado que eu tava, você não tem noção. Mas mesmo assim, eu tava feliz em ver aquilo. Ela ficou assim, surpresa, nossa, mais um pouquinho, mãe, você para em casa. E assim, eu tava muito, sabe? Mas eu também estava extremamente fraca.
muito fraca, porque eu já estava cansada, né? Quando eu fui, eu cheguei lá na maternidade, na Moçada do Caminho, eles, como é um parto humanizado, eles permitem você ficar do jeito que você quiser. Você pare do jeito que você quiser. E eu entrei e fui logo pro banheiro, porque na água quente era o lugar que mais me aliviava. Mas só que a doutora chegava, olhava o coraçãozinho. Esse é um vídeo que eu vou ter que explicar depois com mais calma. Mas o que eu queria falar com vocês mesmo é a questão que o nosso corpo sabe parir. O nosso corpo sabe parir. Eu sei que tem muita gente que realmente não consegue. Eu sei que muita gente tem dificuldade e a cesárea salva vidas. Mas muita gente realmente escolhe fazer por medo. Mas é um momento tão único e especial, pelo menos pra mim, foi do jeito que eu imaginei, sabe? Eu mentalizei eu ali naquele local. Eu fui visitar a Moça do Caminho antes, que é um assunto que depois eu vou falar com vocês com mais detalhes. Mas é algo assim, velho, eu queria viver aquilo. Eu queria sentir aquela dor, sabe? Só teve um momento que foi o pico da dor, sabe? Que eu chamei por Deus. Eu falei, meu Deus, me ajuda, eu não vou conseguir. E aí a moça falou assim, mãe, a gente vai ter que botar soro com acitocina, que é um estimulante pra aumentar as dores uterinas e ajudar a expulsão, né? No caso, na hora do parto. Eu falei, não, eu quero meu parto normal. Eu quero... não quero nada. E aí eu pedi um pouquinho de suco, porque é do açúcar, né? Falei assim, amor, eu tô com sede. Me dá um pouco de suco, aí me dá um pouco de suco. Botaram a coisa pra eu respirar. E aí eu puxei a respiração, porque eu já estava sem ar, né? Eu falei, dei foram quatro gritos. E no último, mas saiu. E assim, saiu, acabou a dor, sabe? A dor some. É coisa de Deus, sabe? Eu não sabia se eu chorava, se eu sorria, eu fiquei em êxtase. Que as meninas falam que quando a gente entra no Partolândia. Eu não lembro, aquela foto que eu postei de Marcos, eu nem lembro como foi que eu tirei aquela foto, gente. Eu só sei que simplesmente eu fiquei em êxtase de saber que tudo aquilo estava acontecendo. Mas Deus é fiel, que Maia veio com muita saúde, perfeita. E só tenho a agradecer, porque foi o momento mais empoderado, mais incrível da minha vida. Que não me traumatizou. Se tivesse outro filho, teria normal do mesmo jeito, passaria as dores do mesmo jeito. Porque eu nunca me senti tão amada. Então por isso que eu falo da questão da rede do apoio. A rede de apoio é fundamental. Fundamental, escolha as pessoas que vão estar do seu lado durante a maternidade. Porque isso vai fazer total diferença. E é isso, manas. Amo vocês. Obrigado pelo carinho. Por todas as pessoas que me mandaram mensagem. Desculpa não poder responder todo mundo. E é isso.